faz o coração de menino. Aquele que está do meu lado em qualquer caminhada. Me lembro de todas as lutas, meu bom companheiro. Geraldo provou muitas vezes que é mesmo guerreiro. Seu coração é uma casa de portas abertas. Amigo, você é o mais certo das horas incertas. Olha, Recife, não preciso nem dizer.